E aí, pessoal? Então, continuando o vídeo aqui da conserto alto-falantezinho de 6 polegadas, a qual já secou aqui na cordoalha. Então, eu posso estanhar o conjunto magnético do tweeterzinho, estanhar o conjunto tweeterzinho aqui. Então, aqui ele tem os bornezinhos de ligação dele. Então, estanhado aqui. Agora eu faço a fixação dele. Pegar a chave, vira ele. Ele tem um buraco do parafuso aqui. E é só parafusar ele no conjunto aqui do alto-falante. Endireitar ele aqui, só puxar um pouquinho. Então, montado o conjuntinho aqui. Agora eu viro o alto-falante e faço a ligação na cordoalha. Passa um pouquinho de estanho na ponta dela. Passar um pouco de estanho aqui nos bornes para facilitar para estanhar. E agora é só estanhar ele ali. Só vou pegar um alicate para me auxiliar aqui, não queimar os dedos. Estanha ele aqui no borne, a cordoalha no borne. E tá pronto o alto-falantinho, pessoal. Então aqui
o conjunto magnético estanhado, o conjunto do Twitter aqui, estanhado no seu lugar, o Twitterzinho montado, ligar na cordoalha, ligar na cordoalha, ligar na bobina do alto-falante, estanhar nos terminais aqui e parafusado. Então era isso aí, pessoal, o vídeo da montagem do alto-falante. Quem gostou, dá uma curtida, se inscreve no meu canal lá e valeu!